vestido longo e olhos claros. Sim, senhor. Você apareceu, a química bateu, o clima esquentou, você me derreteu. Tão sozinha porque ninguém pra conversar. Um é ímpar, três é ímpar, mas nós dois é par. E esse seu vestido longo atiça ainda mais. Eu imagino esse seu corpo e o que ele é capaz. Lê o bilhete com carinho e pensa na proposta. E se entrar na carruagem eu já sei a resposta. É mulher de postura, a verdadeira dama, de mão dada na rua, pé de tapa na cama. E se rolar a sacanagem ninguém vai saber. Vai ser um trio, você e eu e o puro prazer. Aí, garçom, leva esse bilhete pra essa dama. Nele tá escrito minhas nobres intenções. Aí, garçom, avisa que a noite vai ser bacana, dose de prazer e de segundas intenções. A gente vai andar de carruagem, vou guardar segredo se rolar sacanagem. A gente vai andar de carruagem, se alguém perguntar foi só um rolê na cidade.